Aproxima-se o final do ano e o poder público deve estar ocupado já, além de aprovar a lei orçamentária, que está em tramitação no legislativo, em fechar o balanço de 2020. O balanço, a despeito da crise da pandemia, que influenciou na economia nacional e regional, na verdade, para o Tocantins, terminou proporcionando mais receita, não é verdade? Como o governo publicou na terça-feira, o governo teve um excesso de arrecadação de 1 bilhão e 100 milhões de janeiro a outubro deste ano. É 1 bilhão e 100 milhões que, descontadas deduções de lei aí, deu um lucro aí, um superávit de 360 milhões, algo em torno de 360 milhões. Ontem, foi divulgado pelo Instituto Fiscal Independente do Senado que o governo do Tocantins foi o quarto estado no Brasil que ganhou com a pandemia, ou seja, ele recebeu mais recursos do governo federal para a pandemia do que o valor das perdas que ele teria, das perdas de arrecadação que ele teria em função da crise econômica. Ou seja, no Tocantins, para o governo não houve crise. Se houve crise no comércio, que pode ter gerado menos impostos, essa frustração de arrecadação foi superada e muito pelos recursos do governo federal para cobrir isto. Ou seja, segundo o Instituto Fiscal, o governo do Tocantins recebeu do governo federal 342 milhões a mais do que as perdas que teriam ocorrido no período. Então, em tese, grosso modo, o estado do Tocantins lucrou, teria lucrado com a crise. O conflito existe na sociedade porque, apesar dessa diferença aí de 342 mais 360 milhões, aí, cerca de 600 milhões, o governo deve para fornecedores, segundo o próprio balanço dele, um pouco mais que meio bilhão de reais para prestadores de serviços, né, e fornecedores. Então, com um superávit desse, é difícil as pessoas, o comerciante, acreditar que o governo não teria condições de saldar a dívida. E ao governo também não interessaria, evidentemente, fechar comércios, não é verdade? Então, a saída mais inteligente do governo seria o governo utilizar o superávit para quitar a dívida com prestadores de serviços e fornecedores do governo, não é? Que aí o dinheiro circularia, as empresas não quebrariam, como muitas já quebraram por falta de pagamento do governo, e ficaria tudo bem, porque o governo, para as despesas de custeio, as despesas previstas, o governo já tinha aquele orçamento, né, de 10 bilhões e 800 milhões para o ano de 2020, e cuja arrecadação de receitas tributárias, por exemplo, está bombando. Os auditores aí já colocaram nos cofres do Tesouro de receitas tributárias mais de 3 bilhões e 500 milhões nesse ano de 2020. Então, dinheiro não está faltando ao governo. Na verdade, o dinheiro está sobrando ao governo. Se o governo de vez em quando diz que não tem recurso, então o problema está nas despesas. Ou seja, na medida que o governo aumenta receitas, ele, ao invés de saldar dívidas, em vez de organizar, estaria aumentando mais despesas. Veja bem, e isso não se apresenta nos números, porque os balanços do governo demonstram exatamente o contrário, demonstram corte de despesas, o que chegamos a uma conclusão: o governo estaria estocando dinheiro para alguma outra ação, algum outro planejamento que talvez tenha e ainda não informado a sociedade, não é verdade? Um bom dia para você.